E aí galera, Tubarão na área, o canal Pica das Galáxias. Galera, trago pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Clash Royale. E o vídeo de hoje tá monstro. Galera, é o seguinte, Supercell me deu outra carta lendária. Tô trazendo um vídeo depois da atualização, mas foi no dia da atualização. Eu ganhei, galera, duas cartas lendárias. Cara, impressionante, coisa de outro planeta. Tô trazendo hoje porque, galera, eu vou montar um deck, esse deck que tá aí na tela aí, ó. Eu ganhei o Mago Elétrico, vai tá passando o videozinho aí, eu abrindo o baú de madeira e ganhando o Mago Elétrico. Cara, tô felizão, se o pessoal tem ajudado demais o Tubarão com carta lendária aí nas contas. Então, galera, é o seguinte, tô trazendo aqui pra mostrar pra vocês como funciona esse deck aqui pra vocês que é arena baixa aí, entendeu? Tô na arena 9, isso daqui serve pra arena 10, arena 7... Se você tiver com essas cartas aqui, quem não tiver o tronco, substitui o tronco pelas flechas, beleza? Eu quero pedir 3 segundos de silêncio pra você se inscrever no canal, deixar o like e compartilhar. Vamos lá, galera, 3 segundos de silêncio, tô geral! Moleque, deu tempo, não deu? Se deu tempo, deixa no comentário aí, Tubarão, me inscrevi nos 3 segundos, show de bola, galera. Então eu vou fazer o seguinte, vou puxar aqui uma batalha e vamos ver se a gente se sai bem, vamos lá. Ó, chegamos aqui, ó. Se eu ganhar, vou abrir esses dois baúzinhos aqui. Na verdade, 3 tem 2 de prata, tem um mágico ali. Vamos ver se a gente consegue ter sucesso aí, galera. E vem outra lendária aqui, vem baú top. Vamos lá. Pegamos o LOL lá. 2.700 troféus, um Xing Ling, mandou uma belezinha. Ele já veio com tudo. Vou jogar minha darqueria aqui em cima aqui. Beleza, ele já veio com... O maluco não deixou nem respirar, malandro. Que é isso? No tempo que eu perdi ali pra cumprimentar ele, ele já veio com tudo. Ele jogou a fornalha, eu já vou jogar um relâmpagozão lá, galera. Não tem jeito. Vou ter que fazer isso. Perder elixir aqui. Minha darqueria vai bater? Uma bateu lá na torre, beleza. Empatamos o jogo. Empatamos o jogo, vou deixar essa bolinha de fogo bater na torre e vamos lá. Ele jogou de novo outra. Será que ele tá com espelho, cara? Acho que ele tá com espelho, hein, galera. Vou deixar bater de novo. Vou jogar o meu golem aqui e vamos que vamos, galera. Vou tentar atacar com bebê dragão. E com o nosso... Ele tem o Maguito ali, hein, galera. Tem o Maguito. Vou jogar o bebê dragão aqui. Beleza? E vamos ver. Vou jogar um troncozinho aqui. Já que ele tá vindo com tudo ali. Pega lá, pega tudo. Beleza? Vamos jogar as arqueirinhas aqui atrás. Pra ver se a gente pega aquele maguinho ali. Boa, galera! Show de bola! Ele jogou errado ali. Rapaz, que tanta porra fornalha ele tem nessa desgraça aí, malandro? Já era, chegamos na torre com facilidade. Vamos levar essa torre aí, vamos ver. Não, a bolinha de fogo tá atrapalhando ali, mas tá maneiro. Vamos levar ali de boa, show. Beleza, vamos brotar aqui, ó. Vamos fácil, leva aquela fornalha lá, beleza. Já tá enrascada ali, galera. Mandou a carinha de choro. Vou jogar o meu Mega Servo aqui atrás. Eu já vou brotar o meu golem, não, vou brotar o Mago Elétrico aqui, galera. Aí tem que jogar com o Mago Elétrico, né. Vou deixar bater, que o Mago Elétrico vai fritar ele ali. Vou jogar aqui na frente o meu golem. Vamos lá. Vamos ver o que ele vai fazer ali, galera. Quero jogar pelo outro lado. É, ele vai pegar meu mago elétrico. Vamos jogar o tronco ali. Beleza. Pegou no mago elétrico. Pegou. Mas o tronco deu bonito ali, ó. Vamos jogar minhas arqueirinhas aqui pra pegar esse maguinho ali, ó. Por trás, beleza. Chegamos com o bonito na torre de novo. Muito fácil, galera. O deck é muito top. Repara que ele é um level 9. Entendeu? A estratégia é simples. Vamos lá, vamos lá. Vamos jogar nossas caveirinhas aqui. Vamos deixar ele fazer coroa aqui, não. Que ele vem muito abusado pra cima da gente. Vamos jogar nosso Mago Elétrico aqui em cima ali, ó. Que a gente joga em cima, já dá aquela zapada, destrói a porra toda. Ele deu um... Ele tá com clone espelho, galera. Clone espelho. Vamos jogar o nosso bebê dragão do lado de cá. Vamos meter 3 coroas nesse camarada aí. Isso aí, ó. Vamos deixar ele levar essa torre aqui pra gente partir pra 3 coroas, beleza? Olha isso, muito fácil, galera. Muito top. Simples demais, beleza? Simples demais, ganhou muito fácil. Mandou um belezinha pra ele aqui, que aqui Tubarão não gosta de menosprezar o adversário. Opa, baúzão de ouro, show de bola. Vamos fazer o seguinte, galera. Vou abrir esse baúzinho aqui e vou chamar outra batalha com vocês. Vamos lá, vamos abrir aqui rapidinho pra ver. Tô na esperança, galera. Se o pessoal tá ajudando pra caraca, vamos lá, cara. Vamos lá. Moleque, 10 ordens de servo, gigante, ouro. Vamos no grátis aqui, vamos ver o que vem. Galera, conto com o apoio de todo mundo se inscrevendo no canal, deixando o like, valeu? Compartilha também o vídeo com o amigo de vocês. Opa, zap, 10, beleza, show de bola. Vamos lá, no outro grátisinho aqui. E vamos ver o que vem, galera. Vamos ver o que vem, se vem. Não vem nada bom, mas tá maneiro. O intuito desse vídeo é mostrar que eu ganhei um mago elétrico. E
a batalha. Beleza, vou puxar outra batalha aqui, galera. Vamos ver se a gente tem sucesso nessa batalha. Eu conto com o apoio de todo mundo, assistir o vídeo até o final, galera. Galera tá assistindo 2 minutos e meio só de vídeo. Dá moral aí, assiste até o final. Deixa o tubarão assistir até o final. Hashtag até o final, valeu? Vamos lá, vamos chamar a batalha aqui. Vamos ver o que vem aqui pra gente aqui, galera. Vamos lá, mandar uma belezinha pro camarada aqui de novo aqui. Pegamos level 10, carne de pescoço. Ah, as cartas não veio do jeito que eu quero, né, galera? E complicou um pouco, mas tá maneiro. Vamos jogar um relâmpagozão ali pra pegar logo aquele coletor ali, pra gente tirar a vantagem de elixir que ele tem em cima da gente, beleza. Vamos ver com o que ele vai vir. Ele deve vir com deck pesado, golem, 3 mosqueteiras, por aí, ó. Ele veio com golem, beleza? Então a gente tem que ver como ele vai vir por trás do golem, porque a gente não tem a... o nosso golem, irmão. Vou jogar o mago elétrico aqui pra jogar logo o meu golem lá na frente, pra poder o mago elétrico tentar ajudar aqui, ó, beleza? Tomar porrada daquele... Ó, o mago elétrico parou aqui, show. Ele jogou um... Pô, os caras tão de sacanagem comigo, né? Tão colando a porra toda ali, compadre. Beleza, tá maneiro. Vou jogar meus esqueletinhos aqui. Vai explodir tudo lá, meu golem vai explodir tudo. Pensei que ia levar aquele maguinho dele lá, não levou um mago dele, beleza. Mas conseguimos defender legal aqui. Boa, boa, as caveirinhas ajudou, não explodiu as caveirinhas, tá maneiro. Olha isso, o nosso, vamos ver quem bate primeiro. Ele bateu primeiro, mas vamos chegar lá na torre lá, beleza. Dava pra ter jogado na cartinha ali, vamos lá. Nós demos um dano muito grande nele, apesar dele ser um level bem acima do nosso aí. Nós demos um dano muito grande. Beleza, ele tá vindo com a bruxinha lá. Vamos ver o que, ele vai jogar ali, pra ver se eu jogo um relâmpago na bruxa. Não vou jogar relâmpagozinho na bruxa agora não. Vou jogar o meu Mago Elétrico, vou ter que jogar, galera. Vou jogar logo um relâmpagozão ali, que a gente aqui não é brincadeira. Podia ter jogado pra pegar na torre, mas tá maneiro. Não foi, vamos ver se a gente leva aquele maguinho ali com o Mago Elétrico. Vamos levar, tá maneiro. Boa, boa, show. Agora o que a gente vai fazer? Vamos esperar. Senão ele jogou a gangue, vou ter que jogar o tronco. Senão vai vir com tudo aqui, beleza. Será que chega na torre? É, chegou na torre, tem que você calcular bem, porque o tronco teve um... Opa! Chegou, agora vamos botar nosso golem aqui. O tronco teve uma nerfadazinha aí, galera. Entendeu? Se você não tiver tronco, utiliza flash, hein, galera, beleza? Então vamos lá. Ele veio com golem. Beleza? Eu vou jogar o meu mago elétrico do lado de cá, pra gente ver o que a gente vai fazer. Vamos esperar pra ver o que ele vai jogar lá. Ele jogou a bruxa. Vamos esperar aqui pra gente dar... Ó, jogou duas bruxas aqui, ó. Vamos pegar na torre ali, beleza. Vamos jogar o tronco ali pra pegar esses esqueletinhos aí, ó. Antes que destrua o nosso golem. Boa, chegamos bonito na torre ali, ó. Vou jogar outras arqueirinhas aqui. Explodiu tudo, galera. Já era. Essa batalha aqui é nossa. Essa batalha é nossa. Tranquilo, galera. Top demais. Esse deck é muito bom. Você vai subir troféu. Se você tiver com a carta bem upada aqui nesse deck, galera, é certeza que você vai muito longe. Até na lendária que esse deck aqui você chega. Mas eu tô mostrando porque eu tô na minha conta inferior, a minha conta baixa ali, pra vocês terem uma ideia. Show de bola, galera. Muito fácil, nem comemorei, malandro. Olha isso, ó. 2 vitórias seguidas aí com esse deck aqui. Show de bola. Beleza, galera? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tá aí. Vou botar no deck aqui de novo aí. Copia esse deck, valeu? Tamo junto. Abração. Fui.